Hoje, uma história de redenção gloriosa. Hoje, uma história trágica e terrível. O show tem que continuar. O segundo nível de Karazhan é a mundialmente famosa ópera. E Barnes é o gerente de palco de todo o teatro, reservando os melhores cantores e atores de todo o mundo para realizar uma variedade de obras clássicas. Certa vez, Barnes foi confrontado pelos Cavaleiros da Lâmina de Ébano para ganhar a cela do Meia-Noite. Embora ele tenha sido morto, ele finalmente retornou como a maioria dos espíritos que pereceram em Karazhan. Em WoW, Barnes aparece na casa de ópera como um fantasma para reviver seus deveres que realizava em vida, mas com um toque ligeiramente mais sinistro para o processo. Mesmo na morte, ele é o diretor do palco espectral que anuncia a apresentação da noite, durante o evento de ópera em Karazhan e sua reprise. Um dos três chefes se apresentará, cada um baseado em histórias ou contos famosos, que são Chapeuzinho Vermelho, O Mágico de Oz e Romeu e Julieta. Barnes é um lacaio lendário neutro que custa 4 de mana status 3/4 com o texto Grito de Guerra. Evoque uma cópia 1/1 de um lacaio aleatório do seu deck. A referência de sua habilidade é que ele está convocando um lacaio do seu deck para atuar no campo. É como se aquele 1/1 fosse um ator representando o lacaio original. Sua influência no meta foi um tanto ridicularizada antes do seu lançamento, mas seu potencial de puxar lacaios de valor do seu deck mostrou o poder do mestre de ópera. O xamã midrange se aproveitou desse valor. Qualquer coisa que viria do deck lhe dava vantagem em campo. Muitos decks exploraram essa mecânica, mas o Big Priest tornou o Barnes no quarto turno sinônimo de vitória, e a poderosa combinação Barnes mais Charage era devastador. Dominaram o meta até a sua rotação, e com certeza no livre, Barnes ainda está evocando seus 1/1. Inscreva-se, curta ou compartilhe o vídeo. Contribua com que essa biblioteca de histórias de Hearthstone fique cada vez melhor. É isso aí, obrigado por assistir o vídeo e até mais.